Diak, malo sira ita continua hakat bako valima, moto ko jurnalista Carly Trus Reis, nebe pronto hela ato informasaun selo kida, kon ba formasaun ba autoridade lokal sobre atendimento desastres naturais iha ko valima ninian. Ita moto ko acompanha. Informasaun ne hatou si sekretario ka adjunto administrador do municipio ko valima, Miguel Armada, hafai halo abertura, treinamento, nebe halo yaslau Cruz Vermelha, filha do ko valima. Tir Miguel Armada, formação interessante, teve para ver elevatan, autorizar ser de conhecimento, quando vai ensa, a atender qualquer desastre, se ele vai acontecer. Não sei desastre, durante a implementação, vai ajudar a um desastre, vai ver mal, quita se dá bem, tambah problem kita unik di kondisi itu masih kalau kita unik dia banyak disaster ini kuhirap ini problem kita hitam formasi umbang kuhi iya balansu sebagai kira kita musuh pada disaster fungkari atau halal ini halal implementa itu distribusi berarti apa dia tambah dana bahau ini hari masih important ini. E a Bima, né, serviço de filha do Covalima, Domingos Grafila Amaral Considera, além de essa formação, atividade de moça, essa partida, atuá-lo é formação, o atendimento vítima de desastre de Sira, mas durante a equipa de gestão de desastre do município de Covalima, Haloma, incluímos o diamante da linha de coordenação. O primeiro também, e tatuá de sistema balu, liga ali uma, durante a halo responde emergência então na sala com balbia na vai te perder então lhe o si refração ira nei tabela dia sistema atendimento balu liga lhe o vai te assessmento liga o lhe o ba o insalo responde a tu não é o engir acontece desastre e tabela equipa ne solid no bele responde tuir necessidade que tuir bit ne bem município ia a capacidade município ne ia por segundo e tanto a metintan liga coordenação entre ministerial lomos parceiro e nevem a amarroar a estrutura comissão de gestão de risco de desastre no município. Entretanto, a atividade de formação de parte CVT consideramos nessa consolidação equipa de gestão de desastre ne halau durante o longo neve remata ia terça-feira hoje. Busco Valima, Carlito dos Reis, ba RTTL.